Gostaria de começar falando em português. O Damian vai ser um tradutor informal, se for preciso, então eu vou falar em português, muito tranquilo, muito despacio e um pouquinho de portunhol. Bom, eu sou um jornalista, um periodista brasileiro, trabalhei o tempo todo, quase toda a minha carreira de 20 anos em televisão. Eu, na época, trabalhava num programa de TV famoso no Brasil, que se chama Fantástico. É um programa que se passa no domingo à noite, na televisão brasileira. É um programa de notícias e também de entretenimento. E eu fazia muitas reportagens sobre a Amazônia, e eu estava nessa cidade da Amazônia, que se chama Santarém, no Pará, né, no norte do Brasil. Quando eu voltei para São Paulo, e eu estava com uma dor nas costas, na espalda, e minha namorada me levou para o hospital, e aí descobriram que meu coração tinha inchado. Era uma miocardite que eu peguei na Amazônia, uma inflamação no coração. E eu fiquei 5 dias no hospital. E para um jornalista, para um periodista, ficar 5 dias de cama, sem fazer nada, é muito raro, né? Então, eu digo que o projeto Globo Amazônia surgiu nesses 5 dias em que eu pude pensar, né? Eu pude refletir. Então, foram 5 dias no hospital, mas foram 5 dias criativos, né? Então, aqui de novo eu no hospital, né? Esperando o coração voltar para o tamanho normal e pensando no projeto. Lembrando que isso é 2008. 2008 é um ano que no Brasil ainda a gente não tinha Facebook. O Facebook não tinha chegado ao Brasil ainda. Acho que aqui na Argentina é muito parecido. Era uma época do Orkut. Essa era a rede social que era mais comum no Brasil na época. E todos os brasileiros, todos os internautas brasileiros estavam no Orkut. Então, esse é o background do ano de 2008, né? E qual que era o problema da Amazônia, né? O problema da Amazônia era a dificuldade que existe até hoje de se conseguir dados, né, confiáveis sobre a região, né? Eu fazia muitas reportagens sobre posse de terra, disputa de terra, né, entre fazendeiros, entre sem terra, entre os vários poderes que ocupam a Amazônia brasileira. E são disputas muito violentas até hoje, e que muitas vezes resultam em mortes, né? Essa é uma foto de uma freira americana, Dorette Stang, que foi morta no Pará, né, nessa época. Então, esse era o cenário da Amazônia. Então, para quem fazia reportagens lá, era muito complicado pela falta de informação, né? E a reportagem que eu estava fazendo era sobre soja. A soja chegando na Amazônia, destruindo as árvores para entrar na Amazônia. A Cargill, empresa americana, tinha construído um porto, dá para ver ali em cima da foto, é um porto de exportação de soja diretamente da Amazônia para a Europa. É um porto que não era muito legal, tinha disputas jurídicas muito grandes ali, e essa era a reportagem que eu estava fazendo quando eu fiquei doente. E qual que é o problema da Amazônia e por que que isso resultou num projeto? Porque na Amazônia é permitido derrubar 20% das terras, das árvores, né? Mas como é que você calcula 20%, né? 20% do quê? Qual é o tamanho das terras? Isso tudo é muito, muito difícil de se determinar. O único modo para nós, jornalistas, quando a gente conversava, né, com fazendeiros e as pessoas diziam que não derrubavam a floresta, é alugar pequenos aviões como esse para sobrevoar a área e para saber o que realmente estava acontecendo. Mas, para um jornalista, isso é muito inviável, é muito caro. Um aluguel de avião desse sai por 15 ou 20 mil dólares cada vez que você vai fazer uma reportagem. Então, não é algo viável para uma empresa jornalística fazer isso sempre. Você faz isso numa reportagem especial, mas você não faz isso todos os dias, né? Então, é muito caro, né? Então, de cima, você consegue ver as áreas derrubadas, mas não do solo. E, para piorar para um jornalista, os certificados de posse de terra na Amazônia são muito pouco confiáveis, né?
o estado do Pará, na Amazônia, dizem que se você somar todas as posses de terra do estado, dá 3 vezes o tamanho do estado. Tantas irregularidades que existem. Então, para um jornalista, isso não era uma fonte de informação. Então, o que eu imaginei foi que a gente tinha que olhar a questão mais de cima, bem mais de cima, olhar por imagens de satélite. Então, aí a gente começa a tratar do assunto da Amazônia para o jornalismo de uma forma diferente, né? No Brasil existe um instituto que se chama INPE, que é o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, que é uma espécie de NASA brasileira, e o INPE monitora queimadas e desmatamento na Amazônia já há muitos anos, né? Então, os satélites passam sobre a região, captam o foco de queimada, o foco de calor, e colocam isso em mapas. E aí eu fui... E produzem imagens como essas, por exemplo, né? E eu fui visitar o INPE para saber como era feito o projeto, e eles diziam que todos os dados que eles tinham eram abertos ao público, né? Eram grátis, eram abertos ao público, mas o site deles é algo assim, um site oficial. E a gente tentava achar um mapa, abrir um mapa de queimadas e conseguir ver as informações, e levou 40 minutos para abrir uma imagem. As imagens eram muito pesadas, eram muito difíceis de ter acesso, então, mesmo que os dados fossem públicos, eles eram, de fato, inacessíveis para o grande público. A população brasileira não conhecia isso. E aí surgiu, né, a ideia toda do projeto Globo Amazônia, né? O Globo Amazônia foi o primeiro projeto de uma empresa brasileira de mídia, que pode ser chamado de transmídia ou de multiplataforma, duas palavras que na época eu não conhecia. Isso não é teoria, isso na prática a gente não conhecia essas palavras, a gente foi descobrindo elas aos poucos. E aí o Globo Amazônia foi lançado como um website e como uma extensão para a TV e como um aplicativo para a Orkut, que eu já vou explicar um pouco melhor. Esse foi a peça publicitária de lançamento do projeto, em que colocava os internautas, as pessoas em casa, como defensores da floresta. Então, você, do seu computador, de casa, você podia ajudar a defender a floresta amazônica. O projeto foi lançado em setembro de 2008, e eu vou mostrar agora uma pequena reportagem, em português também, do lançamento do projeto. Alô? O áudio do vídeo não está com algum problema aqui na mesa, mas eu vou explicar para vocês por que isso foi tão importante, né? Esse foi um primeiro, era um website, principalmente, e que teve um espaço na televisão muito grande. O Fantástico é um programa que chega a ter 30 milhões de espectadores domingo à noite. E, em 2008, você mostrar um website e mostrar para as pessoas todos os passos de como fazer e o que participar, isso foi inovador, isso foi uma novidade para a TV Globo. E aí a gente mostrava, nesse programa de grande audiência, todos os passos que a pessoa em casa poderia fazer para entrar no site e para protestar. Então... Então, ele navegava, né, no site, ensinava as pessoas em casa como é que elas poderiam interagir com o website. Lembrando que era uma época em que a televisão ainda estava muito preocupada com perda de audiência, né? Isso acho que acontece em todos os lugares do mundo, no Brasil também. Então, para você chamar a pessoa para uma outra plataforma, no caso a internet, aquilo foi uma grande novidade. E a gente mostrava, explicava era o primeiro conceito que o público... Alô? Era o primeiro conceito que o público navegava por várias plataformas num conteúdo unificado. Então, ela via a reportagem na TV, ia para o site
protestava, interagia e depois voltava para a TV para ver novas reportagens, né? É, depois, a gente combina com o Damian, eu posso deixar esse vídeo, talvez, no website aqui do evento, para que todos possam ver. Esse vídeo também está no Vimeo, eu posso dar um endereço para todo mundo depois. Eu vou voltar, então, para a apresentação. Então, o que era o Globo Amazônia? O Globo Amazônia era composto de três partes. Era um portal, né, um website sobre notícias ambientais da Amazônia, né, e o grande destaque era esse mapa de queimadas e de desmatamento. Era um mapa que era atualizado 7 vezes por dia. Cada vez que um satélite passava sobre a Amazônia e registrava novos focos, esses dados todos iam para esse mapa. Então, a gente construiu robôs que iam buscar informação nos computadores do INPE para povoar o mapa com informações. Eu chamo de power to the people, né? Porque a pressão popular das pessoas ao entrar no site e se interessar por aqueles assuntos era a grande novidade de um projeto desses, né? Era a Rede Globo, né, TV Globo do Brasil, pela primeira vez, abrindo um pouco mão do controle editorial do conteúdo e deixando esse controle editorial na mão das pessoas que estavam interagindo com a gente. A segunda parte era um aplicativo dentro do Orkut, né, que era o Facebook da época, em que as pessoas, de fato, poderiam, para cada ponto de queimada, elas poderiam entrar e fazer um protesto virtual. Então, ela clicava nesse botão, né, que é um pouco como o like do Facebook, e ela podia fazer esse protesto e mandar para os amigos e mostrar que aquele foco de incêndio no município de Parintins, no Amazonas, ela estava mostrando essa preocupação dela com todos os amigos virtuais dela. E as pessoas começaram a interagir muito com a gente. Essas são fotos enviadas por leitores do Globo Amazônia. Então, a gente começou a ter um fluxo de informação muito difícil para a gente, porque era muito difícil você ter repórteres no meio da Amazônia, né? Então, as pessoas começaram a mandar fotos que depois iam para os telejornais e para os programas da Rede Globo, né? Então, são todas fotos aqui de leitores. E tem também um vídeo, eu acho que o vídeo não vai estar funcionando, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Está aí. Aqui estamos aqui vendo uma área que está sendo queimada, uma área de floresta queimada após uma derrubada feita pelo Sem Terra. Dito Sem Terra, né? Que na verdade são interessados em grilar terras e tirar madeira, movimentos incentivados. Madeireiros. Então, uma coisa muito triste a gente ver aqui esse fenômeno da queimada da floresta. Vocês podem ver a floresta que acabou de ser derrubada está sendo queimada. Muita fumaça jogada na atmosfera. Um vídeo desses, na época, era algo muito raro, né? Porque os celulares estavam começando, né, a se popularizar, os celulares com vídeo, e a gente, né, de uma redação em São Paulo, a milhares de quilômetros da Amazônia, dificilmente teria acesso a esse tipo de informação se não fosse pelo portal. Então, a gente conseguiu atingir o público que realmente morava na Amazônia, para que colaborasse com a gente, né? E aqui eu vou fazer um parênteses. Internamente, na Globo, o projeto foi muito discutido, né? A gente havia feito um aplicativo para Orkut meses antes sobre futebol, né? E agora é hora de vocês fazerem a piada, mas sobre futebol no Brasil. E o aplicativo de futebol não deu certo. As pessoas não gostaram, não interagiram, não enviaram, né, umas para as outras. E as pessoas na Globo falavam, se futebol não dá certo, por que a Amazônia vai funcionar, né? Mas a gente realmente integrou muito com a televisão, e essa integração com a televisão, eu acho que fez toda a diferença. Outra coisa que a gente tinha era um ranking
das pessoas que mais entravam no site, que mais protestavam. Essas pessoas iam para a homepage do portal, faziam parte de reportagens da Rede Globo. Então, o público começava a se enxergar tanto no site quanto na televisão. Então, o que hoje é muito natural, também acho que foi uma novidade há 6 anos, e também começou as pessoas adoram aparecer na televisão, então isso realmente facilitou essa integração. Então, esse aqui, por exemplo, era uma das pessoas que mais usavam o website e protestava contra a destruição da Amazônia. Deixa eu mostrar o vídeo dele. É, alguns vídeos estão sem áudio. Mas o que eu acho interessante disso, essa pessoa, ela mora em Minas Gerais. Minas Gerais, no Brasil, muito longe da Amazônia. Então, o portal conseguiu atingir, acho que, 2 públicos muito diferentes. Quem morava na Amazônia e tinha questões, né, que podia vivenciar a questão de desmatamento e destruição, colaborava com a gente enviando informação, enviando dados, enviando fotos, enviando vídeos. E quem morava fora da Amazônia, basicamente o resto do mundo inteiro, né, mas o resto do Brasil inteiro, contribuía protestando e ecoando a informação através das redes sociais. Então, não era um projeto feito só para quem estava fora, não era um projeto feito para só quem estava na Amazônia, era para todo mundo. É isso que eu estava falando, os 2 públicos distintos, né? Então, quem mora na Amazônia podia contribuir de uma forma e quem estava fora da Amazônia interagia com o mapa e com a televisão de outra forma. E teve também o terceiro ponto muito importante, a participação da TV Globo, né? Todo mundo sabe a força da televisão ainda hoje, né? Numa época em que está tudo muito fragmentado, né? Você tem uma série de sites e redes sociais, mas, pelo menos até hoje, no Brasil, a televisão é o que integra. Então, a força da televisão nesse projeto deu essa massa crítica para o projeto ser tão grande como ele foi. E aqui eu vou mostrar uma matéria. Então, toda a reportagem sobre a Amazônia que a gente fez na Rede Globo, ela começou a ganhar o selo Globo Amazônia. Então, esse aqui é um repórter muito famoso no Brasil. O que eu acho que está acontecendo aqui, ele está pegando só o canal 2 e não o canal 1. Né? Mas, de qualquer forma, então, toda a reportagem da Rede Globo que falava de Amazônia ganhava o selo Globo Amazônia. Então, a gente conseguiu integrar todo o jornalismo da Globo com o projeto. E o que, que isso trouxe, né, de prática, de consequência? O número de reportagens sobre a Amazônia na Rede Globo aumentou em 10 vezes. Né? Então, como a gente achou um formato novo de falar sobre notícia, a gente conseguiu aumentar a importância dela e aumentar a relevância das notícias ambientais sobre a Amazônia para o Brasil inteiro na Rede Globo. Então, um aumento de 10 vezes é muita coisa para quem trabalha em TV. E teve também uma consequência política muito grande, né? Essa aqui é a Marina Silva, hoje candidata a presidente do Brasil, possivelmente que vai para o segundo turno das eleições brasileiras, e ela, no Senado brasileiro, falando sobre o projeto Globo Amazônia, falando da importância das pessoas fora da Amazônia perceberem o tamanho do problema. Então, aqui é uma frase dela, que a gente até tinha corrigido, mas ela fala aqui que milhões de pessoas estão entrando no Globo Amazônia para protestar. E todas elas querem desenvolvimento econômico e social, preservando a Amazônia e todas as outras regiões do Brasil. Então, é uma sociedade inteira mostrando para os políticos o que é importante para ela. Então, aplicativos e ferramentas que a gente constrói, ferramentas sociais como essa, às vezes servem para que o público mostre para governos o que importa para eles. E o projeto, né, como o Damian falou, concorreu ao Emmy, algo que deixou a gente muito orgulhoso, mas mais orgulhoso do que prêmios, a gente ficou muito orgulhoso com
alguns números, né? E esse número aqui é muito importante. Foram quase 55 milhões de protestos contra o desmatamento da Amazônia durante o período que o projeto Global Amazônia ficou no ar. Então, 55 milhões de vezes as pessoas mostravam que a Amazônia era um assunto importante, né? Mesmo para quem morava em cidades, em regiões urbanas do Brasil. E, para terminar, antes das perguntas, eu acho que projetos como esse mostram que, mesmo num ambiente de internet em que a gente sabe que outros assuntos não tão relevantes jornalisticamente são muito mais falados, como você consegue colocar um assunto sério, importante, relevante, como a Amazônia, dentro do Orkut, dentro do Facebook, dentro de locais onde as pessoas, de fato, estão circulando, e tornar esses assuntos também relevantes lá dentro, né? Então, é isso. Esse aqui é o meu contato.